Apocalipse capítulo 1, versículo 15, diz a palavra do Senhor: E a sua voz, como voz de muitas águas. Graça e paz. Seja bem-vindo, seja bem-vinda para a nossa palavra de bênção. Eu sou o pastor Fabrício Barbosa, teu amigo. Hoje, o tema da nossa palavra de bênção é o som das muitas águas. Ações que distraem, existem vozes que confundem, mas existe um som que governa todos os outros. O som das muitas águas é a voz do Senhor. É a voz que não sussurra o medo, mas que estabelece a autoridade. Quando Deus fala, nenhuma outra voz permanece soberana. As muitas águas representam poder, representam constância, representam profundidade e direção. Assim como as águas não param, a palavra de Deus ela não falha. Ela continua fluindo, mesmo quando tudo parece seco. Muitos estão ouvindo ruídos demais e por isso não discernem a voz certa. Deus, Ele está falando muitas vezes no meio do caos. Ele ainda se revela no meio do barulho. Quem aprende a ouvir o som das muitas águas não se desespera com a tempestade. A voz do Senhor, ela acalma. A voz do Senhor, a voz das muitas águas, ela confronta, direciona, quebra cadeias invisíveis, restaura o que parecia perdido. Quando Deus fala, o impossível se move. Hoje, através dessa palavra, o Senhor está dizendo: eu quero alinhar o teu coração para reconhecer a minha voz. A voz do Senhor está dizendo: eu estou silenciando os teus medos. Eu estou trazendo direção para a tua vida. Permita que a voz das muitas águas, a voz do Senhor, ela governe a tua vida. Que essas águas, elas tragam as bênçãos de Deus através da voz poderosa. Quero te convidar para um momento de oração. Senhor Deus Todo-Poderoso, Senhor, nós nos colocamos agora diante da Tua presença, pedindo que o som da Tua voz ecoe nos nossos lares, nas nossas decisões, nos nossos corações. Senhor, em nome de Jesus, cala toda voz contrária, traz discernimento espiritual, restaura a fé abatida, renova as forças dos cansados, que o som das muitas águas traga a cura, a direção, a esperança. Nós declaramos, Senhor, que ouviremos a Tua voz e andaremos segundo a Tua vontade, em nome de Jesus. Te agradecemos por este tempo de palavra, a palavra que vem do Senhor, a palavra que é o som da Tua voz, que traz a direção que nós todos precisamos. Que cada bênção que vamos viver seja para a glória do Teu nome. Fica conosco, guarda a nossa família, abençoa a saúde, as finanças, os ministérios, o casamento. Abençoa, Senhor, em nome de Jesus. Traz, meu Deus, as portas abertas. Senhor, no nome de Jesus, o Teu mover no meio de nós, para a glória do Teu santo e poderoso nome. Perdoa os pecados, falhas e transgressões. Amém
e graças a Deus. Que o Senhor te abençoe, te guarde, te proteja e te prospere em nome de Jesus. Fiquem todos com Deus.